Agora a gente fala de polêmica após a demissão de colaboradores da VAD, a Associação Valadarense de Assistência e Defesa dos Direitos dos Excepcionais. A instituição atualmente tem o presidente e uma professora. O município ainda não se posicionou sobre as demissões que foram realizadas por meio de um telefonema. A AVAD, a Associação Valadarense de Assistência e Defesa dos Direitos dos Excepcionais, está fechada após a demissão de alguns colaboradores. Segundo Nathalie, a Prefeitura de Governador Valadares comunicou a exoneração via telefone. Nós fomos comunicados, né, via uma ligação telefônica de que as três funcionárias que existiam na instituição seriam exoneradas. O motivo não nos foi comunicado. Antes, a gente fazia parte da folha de pagamento. E o acordo que havia sido feito é que a gente iria fazer o plano de trabalho, ia modificar esse pagamento, mas somente iria acontecer a exoneração quando houvesse aprovação do plano de trabalho e ele estivesse funcionando. Um abaixo-assinado contra a destituição dos funcionários está sendo feito pelos pais dos alunos da instituição. Nathalie explica que sugeriu uma reunião com o executivo para esclarecer a situação. Eu levei um ofício para a Secretaria de Governo solicitando uma audiência com o prefeito, mas eu não obtive resposta até hoje. Eu faço parte do Conselho da Pessoa com Deficiência e faço parte do Conselho da Criança e Adolescência. E aí nós notificamos os dois conselhos. O armário está cheio de alimentos que devem ser doados para as famílias atendidas. As salas vazias significam que parte dos alunos estão em casa, sem nenhum acesso aos trabalhos ofertados pela instituição. Tamires é uma das pessoas atendidas pela AVAD há mais de 10 anos. As atividades diárias já fazem falta para ela. Hoje sem a AVAD está bem complicado. Não está aquela correria minha, eu saía de uma escola, ia para outra, agora saio só de uma escola e vou para casa. A AVAD foi fundada em 1997 e atende pessoas com deficiência. São 80 famílias assistidas pela instituição. Agora, com a demissão de funcionários, todas as atividades foram paralisadas. E o que a associação quer é uma explicação justa do governo municipal. O quebra-cabeça agora é saber dos reais motivos da desoneração e o que vai acontecer com a entidade. A gente precisa saber o que realmente, né, vai acontecer e o que realmente aconteceu, porque a gente não sabe. Essa é a realidade, né? Eu continuo vindo à instituição, e porque, né, se precisar de alguma coisa aqui, então eu estou mais ou menos de plantão, mas sem saber o que vai acontecer. Os alunos dependem muito da escola. A escola é muito boa, o meu filho mesmo, ele tem 23 anos de AVAD, que frequenta aqui, é uma alegria para ele, não só ele, mas quanto os outros alunos também, entendeu? Por isso é muito importante o governo olhar para isso, o prefeito olhar com carinho e resolver o problema da AVAD. Ela não pode fechar, a APAE mesmo já está completa. Ela não vai pegar os alunos daqui. Então, é importante. As professoras, as pessoas que trabalham aqui, são muito atenciosas com os alunos, com as crianças, e eles dependem da escola. Por isso, é importante eles olharem esse trem com carinho para nós. A produção da TV Leste procurou a Prefeitura de Governador Valadares, mas até o momento não obteve retorno. A nossa produção está desde de manhã tentando falar com a Prefeitura para dar um posicionamento aqui e até o momento ninguém respondeu da Prefeitura.